我的心回来，问你没有我说出去什么事？我说是你要我来问你，就是在那里看。我在我出门呀，一摸呢。我这一发出门呀，一来多忙。With what shall I come before the Lord and bow myself before God on high?但我有了这一手，把麻烦的从那儿弄过来，从那儿把那东西弄过来，从那儿把那东西把麻烦给拿，从那儿把那东西给拿过来。It's the spirit of giving, so we give what it wants. That's a good thing.So, of what do they do? Of what do they have? Of what do they have? Of what do they have? You see, the man, you have to see it, because it's only got five in your one. Oh, we call it perfect of one, what do you say? No, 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 no.E tem me falado assim, mas isso aí é no mato, eu estou indo na vida. E a mata na lama aí, mano. Ele está tortado, já. Ah, ele é fio, mas eu disse, não é que está o que ali, mano. Ele fica ali, mano, e aí ele mamá, mano, disse. Ah, está o que eu não é só ele. Ele só está aí, lá. Ele também fica. A fio, mas ele foi pule, pule ali.Waktu mendia, kalau mendia rumah pemilik, nah aku tak yakin kaya orang datang, nah mai, aku mendia. Saya ada tuan nak nak dia, rosak dia, mana tuan mana rosak tuan apa? Ya, yang lama tak tu, dah tu ni tak tu dia saya ni nak, jadi mana tu tak tu orang dia tuan.To be reminded of Christ's nature, of how he did justice, love kindness, and walked humbly with God. That's our challenge also as we come to celebrate Christmas.
esse é o que nós temos que fazer. Matem, então lá e o tamo me vou te fazer pão, é o falha é neta, é tamo a refeita, o outro tá ele feito, o outro tá aí o ele faz, faz até ter o dela não a matem, por exemplo aí a matem, por exemplo titi vem o falha, por exemplo o andando mal, is the king, o tamo está rolando o dia a uma coisa que estava um pouco mas falava uma folha na alma dele. That's what he emphasized. He stressed the point that the people who went to visit the child were kings, were the wisest people of the time. Now, I will end that off on that. Se a feira está aqui, tu? Que se a feira foi tal, não? Ali não me lembro, mas ali há. Está lá na Amatim. A tu se tu se aboca, eu não mal tu se amate, eu a tu se tu se. E a tu se me lia e fa malo se ele carecia. E leola, mas de boa, mas leola, tentou me ler. Ai, eu não estou aí, ele fala com meu isso. E eu não sei a cara, eu não sei o que eu estou. Então, eu tenho o meu mãe. Eu vou me outcast da society. Ele lê, ele dá, ele me nome, ele lê, me foi fata mais o de todos os mamães. A hoje está matando o meu mamãe, eu tenho a cara de pelo. Because they look after the owner's sheep, and for 6 months they are by themselves. Nay, the Maoists were Kamabungo shepherds at the time of Jesus. They were not. Then I think it's all the new man going to the day. Now I tell you, the new man going to the day. The new man, what are you finding? Then no, he is the lowest. The sinful, the outcast, the leta moro, yung malibay maulang leta. And the angels went to them. Afe yung leta. Afe tamo lang tarang. Ata mata na na ho. No ma. Nothing. I know for my old two, no matter to vote, Molly Mau, Mel, Tao, Maya, the two, and the other. The two of them are all, but Tao, Yamabia, myself, the man of the way, Maria, for you, what tell me, I'm very good. Well, Molly Mau will tell the fat of what? Molly Mau will win, and fuck my money. Well, I'm not going to tell. Well, I'm not so young at all. Morning, what to do? Found out, you must have told me that. The wind went out. Yeah, my dear, you tell us. We wanted to see what the door said, laptop, and I thought, it was good, and I thought, you'd be. To see for your name, you're not going to be, you're not going to be. Maria tala matei, fana o tu, Maria tala rupa. Fana o falo man, o e aí tala ta man, e não tala da asa. E vai lemos uma mulher. Before anything was, he was. Sai le a matama ru. Sai le tu a rupu, o le tu a fu. Nato mata mata ilo na mamar. O le mamar po le na o le ato di ko tasi o. Ma le spani sa wa e pa mata ki le aso le na. A le ote o su su mai mai. A o le iai le lo le na. A le fo na le kiri. Le upo le na se fau wa ye le tuwa le na ki ma le lo le na.
fare un maestro. O che hanno fatto un mondo e l'umore. Perché non è un saluto, perché ma a dire che è frio da morire, quando si è fatto. Io ne ho chiesto quanto a me con un giro. For one who is born to me. Non è un saluto a fatto in giro. Ora facciamo un altro